Eu sou de uma terra boa, de um mundo sério bem diferente, de um mundo sem preconceito, de um povo humilde e bem competente. No dia que vim ao mundo, trouxe alegria pra muita gente. Deixei felizes meus pais, meus irmãozinhos e todos os parentes. Eu cheguei com a primavera, com as flores bem contente. Aos 23 de setembro de 1900, antigamente. Eu calculo a minha idade pelo regime que fui criado. Sou do tempo em que os homens negociavam de olhos fechados. Dispensava assinatura pra pescarimbe e papo furado. Quando o fio de bigode era um documento assegurado. Quando a palavra de um homem tinha um valor respeitado, valia 10 vezes mais do que 1 milhão de papéis. Simbolizava capacidade. Não se usava bigode por brincadeira ou por vaidade. Homem se dizia homem, mostrando a responsabilidade. Tinha que enfrentar a luta para provar masculinidade. Sou do tempo em que a vergonha, a honra e a honestidade valia 1000 vezes mais que qualquer diploma de faculdade. Na lei era o trabalho, quem trabalhava tinha valor. Cafajeste vigarista, aquela terra nunca criou. Vagabundo e puxa-saco, morria mima sem protetor. Lá o filho honrava o pai, seguindo a lei de Deus Criador. Lá a mãe era senhora, e o pai era senhor. Reinava entre a família compreensão, respeito e amor. A dança que se dançava servia só pra se divertir. Cantiga que se cantava era canto simples só pra se ouvir. Não tinha ignomínia das coisas que se vê por aqui. Lá ninguém fazia nada pra se mostrar ou pra se exibir. Lá o homem era mais homem, mais humano e mais gentil. Lá o mundo era mais mundo e o mesmo.